maneiras esquisitas. E não vou ler isso na frente de vocês, pode ter aqui coisas feias escritas. Bruno, mexe-te aí para fora que eu tenho mais que fazer. Ah, bem. A mãe não vê que eu estou muito inovado. Mas se tiver aqui alguma coisa que tenha medo de ler, e passo o stop e passo ao lado. Bruno, do meu coração, meu amor, coisa mais maravilhosa, estou a escrever sentada no céu, com a tua fotografia na mão, a olhar para a tua boca mimosa. Mas já vi isto que se chama amar. Aquela miudete é uma paixão. Ela mesma a cagar tem-se a minha fotografia na mão. Bruno, se tudo correr bem, eu e o meu pai temos a coisa feita de maneira para o dia 10 do mês que vem chegarmos à Ilha de Cheia. Quando a gente aí chegar, temos que falar com o padre imediatamente. A ver se ele nos pode casar logo no engapente. Estou tão ansiosa, minha flor, pela nossa lua de mel, que vai ser aí para a gente se consolar a fazer Expo. Tem que fazer um step aqui. Agora termino, meu bem, continuarei a sonhar contigo até o dia 10 do mês que vem. Um abraço para teu pai e para tua mãe e para ti um doce beijo no envio. No envio! Aquela miudeta espetacular. Deixa de ser indecente. Agora tens de avisar. É na maneira de ensinar. É receberes aquela gente. Mas eu sei o que é que vão fazer. Pode ela sair à porta do avião. E lá para ela a correr e diz: dá-me estes outros, grau de coirão. E depois da coisa aquecer, e dou-lhe um aperto no rabo de maneira que é para ela ficar a saber que já chegou a Ilha de Cheia. Vou embora para não me chatear. Tanto as neiras juntas no cubinho. Bruno, a mãe vai-te ensinar o que tu deves fazer quando ela chegar no aeroldar ao pé de ti. Olha, ficas aqui assim, fazes contas que eu sou a tua namorada. Agora, corres para mim e dizes: onde é minha flor amada? Pois, não forma nunca. Dás-lhe um beijo de ternura e paixão. Um beijo na cara ou é na boca? Primeiro beijo numa mão. Ok, a tua mãe fica aqui, que eu volto para a carreira ali, para fazer aquilo que a mãe te ensinou. Para a minha flor amada, olhos de vaca pasmada, dá cá a mão para eu te beijar. Não, sim, tu tens que ser mais delicado, tens que falar com mais ternura e sensatez. Ok. Então eu nem venho para este lado, vais-te desperdiçar mais uma vez. Oh, meu coração de batata doce, minha querida, o tanto amado, e dava fosse o que fosse para te dar um beijo e uma deitada. Tens um cu com sol a ver, e nunca vi coisa mais aceita. Quem a palpa mais parece ser um bolo de massa cevada. Chegada. Mas o Bruno não estava aqui.
capaz de chamar. À toda por desta maneira que a gente ensaiamos em criança. Bruno, não me dás um abraço nem nada, tenhas tantas saudades assim. Oh, menino da Tamar! Epa! Tu trazes uma mala bem pesada, isto é roupa nova e galmas de balão para mim. A gente não vai ficar aqui. Vamos no meu carro que está ali, para não começar já a gastar dinheiro. O teu carro é para eles e para ti. Eu vou arrendar um táxi para andar comigo o ano inteiro. Oh, minha coisa lindinha, estás muito fumado. É, é que ela vem me quebrar no dia com uma barra de sabão rajinha. Sabão rajado? Isso é alguma sabão que agora é diferente? É um sabão meio discreto que a gente mandava buscar com o tempo. Era um tal sabor que era muito zoado para lavar os portos antigamente. Eu vou precisar do teu táxi para o ano inteiro. Mas quanto é que me vai custar? Tu vais levar o dinheiro? Pois temos que acertar algumas coisas, talvez. Mas ao sério, quanto me vais levar? Isso é conforme a cara de freguês, mas a gente passa amanhã. Mim quer correres os teus todos. Quero que me leves correres bodos, às festas da praia, às seis joaninas. Quero correr-se a longe pelo Carnaval. Ah, e quero que me leves ao bate-papo de João. Parece que há lá umas brasileiras finas. O senhor fique descansado que eu vou mostrar tudo o que temos para ver. Com respeito ao bate-papo, o senhor tem a cuidado com o que ele vai lá fazer. Mas isso é mesmo dessa maneira? O que é que elas fazem lá à gente? O bate-papo é como uma senadadeira daquelas que havia antigamente. Eles vão para lá fazer bazé e brincar com as rapariguinhas. O pior é que entram pelo seu pé e depois saem gatinhos. Senhor padre, meu Bruno vai se casar. Muitos parabéns. Isto é um contentamento. A gente vem cá para assustar as colunas para o casamento. Se é isso que o casal deseja, é só vir invitar a igreja e depois assine um papel. Oh, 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 seu padre, o seu padre não me desculpou, mas a gente gostava de casar, era na Praça de Sequiel. Na Praça de Sequiel? Ah? Mas que pensamento tão sincero. Desculpa ao Bruno Manuel, mas eu nem cá ninguém no moate. Mas a gente achava tanta graça, depois das pessoas jantarem, estavam as vacas na praça, os convidados brincaram. Acho uma ideia muito fraca. E se fosse que ele não tem vacas para pôr na praça? A minha mãe faz vaca, não, a coisa que ela não faz. Mas o casamento no ar nunca se vive. Isso está muito bueiro e muito frio. Vai ser uma celebração muito desconsolada. Caras, isto agora vai fazer dias bons a fim. Mas bebe um frio e põe um vaso vestido a minha namorada. Tu não sejas egoísta na hora da união. Tens que estar à vista para dizer se aceitas ou não. Façam vocês de mim confiança. Quem mesmo basta cheias dela, aceito casar com ela e põe o dedo na aliança. Para a América e mais ir. Que pensamento será o seu? Espero que não seja pensamento atrevido. Eu estava aqui a pensar, a final o Anaimi. Atrás! Como é que o senhor se atreveu? E o que é que eu faço ao meu marido? Mandar-lhes que estou a necessidade de caçar, não é coisa que não possa ser.
vão se casar e depois já nem os vê. Vejo que estavam de conversa cerrada. Falavam vocês então? A gente estava aqui a falar numa tourada que houve muito em São Sebastião. Ah, vocês, está quase na hora de casamento. Vocês são muito espasmados. Se for nesse andamento, vamos chegar atrasados. Esta gente, cada pensamento, só pode dar uma geneira. Onde é que se viu um casamento numa praça tão dessa maneira? Estás linda como ninguém. Será que o Bruno vai ser um marisqueão? Ele vai casar bem. Tu é que podes casar mal. Deus vos abençoe com sua graça. Estou tanto para te comer. Feche os botões da praça. Não vem prender-te uma vaga de boi. Quem é que pensa em vacas agora? Que as graças divinas estejam na praça do Ezequiel. Ó senhor padre, isso é muita demora. O sapato espaço vem para fora que eu estou dando para chegar a lua de mel. Oremos que nesta praça saia um casal de adorno para que se faça uma vida cheia de glória. Começo a respeitar o Bruno Manuel durante a vida inteira com amor e dedicação. Pois, o Bruno Manuel, é que pode dizer sim ou não. Bruno, começo a fazer o Odete feliz, respeitando-a e amando-a até morrer. Já não fiz porque ela não quis, mas estou dando para fazer. Odete, posso pedir a aliança no dedo do Bruno agora? E a seguir, também de ti. Fugem vocês daí para fora! Mas que é só aí! Mas desculpa-se, senhor! Para essa vaga aí! Ai, desculpa ali naquela gruta! Ai, não sei se está a Mas quem foi o filho da puta que abriu o portão da praça? Valeu de Santo André nesse casamento de rolo! Não passa, Lé! Jacinto, como é que me Vai, não te passa por nada, depois tem que se avaliar! Oh, Lé, o pai já está. Assim. Se os touros pegam no Dimas e no Magalhães, como é que não vão pegar em mim? Salve-se quem me doer. O senhor vai estar agora sem nos casar. Eu vos declaro marido e mulher. Até amanhã se Deus quiser e vou-me arraspar. E agora o que é que agora não há mais nada para pensar. É a gente vai para aquela grota ali atrás por o periquita de meter. Então, gostou do que vinha da receia? Achou muitas coisas de frente? Queres a minha opinião verdadeira? Isto não é nada como era antigamente. O senhor trazia meia dúzia de dólares na Alzebeira, pensando em envergonhar os amigos seus. Quando a gente cá na terceira já bebe bem, graças a Deus. Os vultos vão por mau caminho. O pessoal já não se quer beber vinho, é uma coisa muito atrapalhada. Não há como feitos para tirar raparigas solteiras. E um bolo sem uma dúzia de bebeiras não é bom nem a nada. O senhor ainda imaginava ainda, pobrezinha, porque é que diz mal de tudo agora? Os bebês que a terceira tinha embarcaram todos daqui para fora.
As São Joaninas são outra desgraça. A música no Porto Pipas e tours de praça. Com bilhetes caros, custa a crer, para ver toureiros mal apatanhados. E há alguns touros e trabalhos que nem sequer podem correr. Na Califórnia também há touradas e algumas até com fama demais. Os touros lá também devem dar amarradas porque os cornos estão todos iguais. E as festas da praia, se eu acho que foram boas, teve muitos artistas estrangeiros. As festas da praia são para pessoas com os bolsos bem cheios de dinheiro. É o mundo de tascas de continente, todos a querer vender. Eles tiram os olhos à gente e ninguém pode ir lá comer. E conjuntos em alta madrugada, com música para o pessoal portuim, eles tocam numa altura disparatada que não deixa ninguém dormir. Para falar dessa maneira, quer dizer, o que vinha de ser, eu não estou mesmo de nada. Para te falar sincero, eu não gostei do que vi, mas para o ano que vem estou aqui, na minha testeira, sempre amado. Oh, minha querida, thank you, mas quem é essa mamãe aí? A minha. Eu resolvi ir a ele, mais tu. Tu és mesmo uma mulher feliz. E o teu ancião, tu preparas os ouvidos. Eu quero que me sente feliz. Eu agora quero ir para os Estados Unidos. Mas que ancião que aqui vier? Será que a minha mãe perdeu tu? O pai vai a meter e eu estou desolvindo. Eu disse a teu pai que a América só para te orientar e que voltava para o mês que vem. Como ele pensa que eu vou para voltar, até achou muito bem. Ah, então já tinhas tudo com peneira. Sim, está tudo bem controlado. E fico mesmo a abandonar. Além de seres uma velhaca de batatas, uma mentirosa descarada. Temos que estar no aeroporto às três. Temos que ir imediatamente. E é lua de mel de vocês? Não querem contar nada à gente? A nossa lua de mel foi boeira. Tivemos comida, bebida, há de esquecer. Este povo passou a noite inteira, sentado numa cadeira, olhar para a televisão. Asa, minha! Eu estou na desgraça de dia. Eu já sabia que ias fazer um triste papel. Para que é que o haver-me de cansar? Se na semana antes da gente casar, eu já tinha feito a lua de mel. Ah, mas a mulher que se controlou, ainda estou para ficar entravado. Quem é que pode aguentar uma noite inteira a cantar um fora? Vamos agora, o táxi já está ali. Vamos, que já vai para as três. Carolina, espera aí, embora seja só um mês. Deixa-me esquecer de ti. Para que esta estupidez? Se daqui a um mês eu estou aqui. Aproveita para veres o que nunca viste no mês que vais lá. Aproveita para ver. É de uma merda bem triste. O corno da sepulta não sabe. Dá-me um abraço. Venham vocês na paz de Jesus Cristo. Ora, isto é um fato aqui de paz. Um sol? Mas para que é que queremos? Isto pode não se vir nesta hora. Mas da maneira que a coisa vai, e tenho a certeza que a partir de agora isto vai se vir muito a meu pai.